people in the wonder all day. Who are you when you are not the one in your way? And then I think about myself and I stay. I'm a pretty plastic on my shit, Brian Weiss. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, and give it to you. Boas, pessoal, estamos agora aqui a fazer um caminho em direção a umas grutas. Isto fica localizado mais ou menos perto de Viseu. Se alguém quiser ou estiver interessado em saber a localização exata destas grutas, mandem-nos mensagem privada. Estamos agora a fazer o caminho aqui. Já vimos lá embaixo um rio. Agora estamos a fazer este caminho em direção às grutas e vamos ver. E quem falta aqui no vídeo, tinha que ser eu, não é, pessoal? Como é? Tudo bem? Vamos lá, pessoal. Não se esqueçam. Deixem já o vosso like e subscrevam o nosso canal para continuar deste género. E vamos a isso. Peace. Deixamos o carro lá atrás, porque este terreno aqui é uma bela shit. Já estamos a andar há mais de 5 minutos, ainda faltam mais 5 minutos para aquela. Ao menos que valha a pena a experiência de andar isto. Até lá. É isso, pessoal, já chegamos aqui ao local, ao sítio das grutas, penso eu. Já dá para ver ali uma entrada. Vamos agora dar aqui uma volta. Isto aqui aparentemente é um sítio perigoso para andar, por isso a gente já está bem equipado, luvas, máscaras e etc. Outra entrada. Vejo o que é que eu disse que eu não queria isto aqui.
Vamos lá então entrar na gruta. Bem, já se nota a diferença de temperatura. Vamos ver aqui uma visão do alto. Acho que conseguem perceber a amplitude e a grandeza desta gruta. A gravar.
Isto aqui é brutal. Como podem ver, estas rochas aqui estão úmidas. Foi por isso que escorreguei. Está tudo úmido. Já viste a água lá em baixo? Foi sexy. Olha, bem azul. Aqui, subterrâneo, não sei se conseguem reparar, está muito escuro, mas lá em baixo, olhem só a cor daquela água, límpida, azul, brutal. Como podem reparar pelo eco, olha o eco que isso faz. E estas passagens são tão estreitas e tão perigosas porque isto está tudo molhado e basta um pé em falso e vai-se para lá em baixo. Bem, o caminho parece ser por cima. Tem ali um colimão em pedra. Em pedra não, em corda. Ah não, dá para subir ali. Tem ali umas escadas. Ih, olhem o tamanho desta gruta. Olha o tamanho desta câmara. Nice. A ver, a água carrega por aqui para lá em baixo. Não está muito úmido, mas estas paredes, dá para reparar, são todas úmidas, o que dificulta a passagem por aqui. Descobrimos estas grutas através de um fã da nossa página e do nosso canal do YouTube, que nos indicou. Isto fica perto de Viseu. Como disse anteriormente, se quiserem saber a localização exata, mandem-nos mensagem privada, nós respondemos, ou pelo Facebook ou pelo Instagram. Podem nos seguir em Mid by Us. Nós respondemos às questões que vocês precisarem ou quiserem saber, e estamos lá também. Muito conteúdo fotográfico e de vídeo, não só através do YouTube. Por isso, subscrevam aí no canal também no YouTube, mas não se esqueçam de seguir as nossas redes sociais no Instagram, Twitter e Facebook, assim ficam atualizados em relação
àquilo que postamos, por isso, mid by us. Bem, vamos subir aqui. Ali embaixo. Espeitar ali embaixo primeiro. Ali é uma espécie de uma entrada. Essa é uma porta. Ou duas pedras no formato de uma porta. É engraçado. Vê se consigo descer mais. Aqui ainda pinga. Não podem ver, isto ainda está a pingar. Isto está cheio de umidade. Começaria a esperar numa gruta destas. Com a magnitude deste género. Bem, aqui também não temos rede, se acontecer alguma coisa. Estamos lixados, não podemos ligar de emergência a ninguém. Mas não estou sozinho, estou acompanhado. Por isso, qualquer coisa. A gente protege-se uns aos outros. Estão eles. Tirar fotografias. Como podem ver, olhem só a dimensão da gruta. Aquela é outra entrada. Entrada ou saída. Bem, vamos subir, que era o que eu queria fazer. Ou então vamos espreitar lá em baixo. É isso, vamos espreitar primeiro em baixo. Olhem só o tamanho deste buracão aqui no meio do nada. Que perigo! O tabelo! Está tudo molhado. Ali a água. Está a descer até a água. Estou a ver de perto. Devagar. Não me esbaralhar. Uau! Uau! Um animal ao fundo. Lindo. Olha que vale a pena, olha aqui a água. Por isso é que eu disse que não ia ao pé. É isso. Cuidado, vamos aproximar. Não, toca lindo. E olha aí o buracão que tem aí. Deve dar para descer, mas olha o tamanho do buracão. Jesus. Olha a explorar aí por baixo. Tem tantas câmaras, Jesus, tão grande.
ter que andar sem equipamento é perigoso. Mas eu não queria ir aqui só mesmo para ver. Há água de perto. Olhem que azulei. É daquele lado. Dá para ver as câmaras submersas da gruta. Nós viemos da câmara de cima. Este é de baixo. Olhem só o tamanho disto. E a água azul. Olhem só o tamanho disto. Ai, eu curti o pé de chão lá embaixo. Até tão escorregadio. Jesus. Olhem aí. Que fogo, meu. Já tem aqui vestígios da localização da gruta antigamente. Estamos junto à água. Valeu a pena vir aqui. Sem ver o frio que está. Eu não posso ir para aqui que está tudo cheio de lama. Eu acho que te conhecendo bem estou com o sítio favorito, não? Sei, nada, é brutal. Molhaste? Hã? Molhaste? As mãos? Ainda está. Vamos subir.
Ai, alta gruta, tenho aqui em cima. Também tem água. Ah, não. Não, só lama. Vamos continuar a subida. Ok. Isto vai ser conseguir subir. Acho que sim. Já não tenho idade para estas coisas. Esta é a câmara de cima. Temos 3, aliás. Lá em baixo onde tivemos muita água. Uma intermédia. Esta por onde entramos. E a de cima. Jesus. Aliás, isto tem uma profundidade do caraças. Estes túneis subterrâneos escondidos. É uma pena uma pessoa não poder andar aqui, porque uma pessoa não sabe qual é a segurança e a estabilidade disto. Mas é muito grande. Aqui tem o número 15. 278. Esta marca aqui parece um zero. Se alguém souber quais são estes números, ao que é que se refere, escreva aí nos comentários. E lá dentro não vale a pena ir porque também não há luz suficiente para gravar. Muito provavelmente não iriam ver nada de jeito. Pronto, aqui é o início da entrada da gruta. Setas para a saída.
Muito fixe. Uhum. Estou farto de subir aquilo. E deixaste-me para trás. I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're LA. Come together, feel the shock waves. Pessoal, é isto a nossa visita às grutas. Espero que tenham gostado, espero que tenham visto até o final. Ele foi mesmo espetacular, espero que vocês gostem tanto quanto nós. É uma sensação brutal estar ali, porque uma pessoa parece minúscula no meio daquelas grutas. Nós não estávamos à espera de encontrar lagoas com água completamente azul, bué clarinha. Brutal. Translúcida, como numa zona. Como disse anteriormente, se quiserem saber onde é que isto fica, mandem-nos mensagens, sigam-nos nas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter. Nós respondemos a localização, se quiser vir cá dar uma vista de olhos. É brutal para quem quiser vir um fim de semana a passear, é muito fixe. Então não se esqueçam, deixem os vossos comentários, os vossos likes e qualquer coisa podem nos enviar mensagem pelas nossas redes sociais, pelo Facebook, por exemplo. Mais uma vez, obrigado por assistirem. Até à próxima, pessoal, foi um gosto. Peace.